Falou comigo. Quê, filho? O bebê quer sair. Anda cá, meu pequeno, anda cá. Esse cliente era meu. Era, mas agora é meu. Ah, tu me agora é assim, roubam-se os clientes aos colegas, é? Então o senhor preferiu o meu táxi? Desculpa, então o senhor abre a porta do meu táxi, fecha a mão na cara e vai-se embora sem dizer água vai? Eu posso andar no táxi que bem entender e ninguém tem nada com isso. Mas abriu a porta do meu táxi, não abriu? Abri e fechei. Desculpa, mas eu não ando numa secata dessas. E digo-lhe mais, não quero perder nenhum cliente, livre-se desse ferro velho e compre uma viatura nova. Viatura nova, ouviu? Como é que o bebê pode falar contigo se ainda não nasceu, filho? Mas eu ouvi-o, mãe. Sabes o que eu acho, meu querido? Acho que tu andas a ver televisão a mais. A sério, eu ouvi-o. Pronto, Rafa, já chega, está bem? Acabou a conversa. Mãe, mas ele já disse, para com isso, querido. Avô. Diz? O meu irmão quer sair. E então abre a porta. Bom dia. Bom, até que enfim, sabe que eu estou aqui há uma série de horas. Você é o meu primeiro passageiro, calculo. É para onde? É ali para cima, já a seguir àquela curva. Não sei, Sónia. Ele já sabe que eu gosto dele e não me diz nada. De certeza que ele gosta de outra. Rita! Rita! Não. Não, ele não gosta nada de mim. Ele gosta da parva da Maria João que lhe deixa copiar no Rita! Texto. Rita! Não vês que eu estou ao telefone? Sim, eu também o deixava copiar, ele é que nunca me pediu. Rita, o bebê falou comigo. Rafa, não me chateies, desaparece, vai jogar a bola. Tu. Então e conta-me lá, como é que correram as coisas entre ti e o Jorge? A sério? Curtiram, foi? Estou. Sónia? Sónia? Rafa, o que é que tu fizeste? Eu mato-te! São 500 escudos. Ah, é? Eu dou-te aí 500 balásios na carola se não me dás a massa toda que tens aí. É, pá, mas qual massa? Eu ainda não fiz nada hoje. Ah, é? Então sai do carro. Mas... O que é que você quer? Cala-te, já disse, sai do carro. Tem calma, não é? Vai, amassa, toma. Cuidado com isso, eu já te disse que eu não tenho dinheiro nenhum, percebes? Cala-te, que este mundo é. Vai, a roupa. A roupa aqui no meio da rua. Sim, a roupa. O relógio.
bolacha. Isto não vale nada. Calças. Vamos lá. Eu tenho dinheiro e filhos. Sapatos, calças. Minha mãe está grávida. As calças também. Rápido, rápido. Lá, rápido. Rápido. Ok, bora, gente. Já podes ir embora. Né? Vai, adeus. É, pá, não me leves o táxi. Adeus, pá. É, pá, o carro não, pá. Para que é que tu queres o carro? Nada. Deixa-me lá o carro, pá. É, pá. Pá, ajude-me aqui, acabaram de me roubar. Chama a polícia, se faz favor. Não se preocupe. Sorria. Então eu acabei de ser roubado e você quer que eu morria, pá. Sorria. Olha ali para a cama. Qual cama? A câmara do nosso programa. Isto é para os apanhados. Você foi apanhado. É, pá, isto não se faz. Mário, Mário. Isto não tem graça nenhuma. Então que eu comi um patinho. Olha, aqui tem as suas coisinhas. Zé, como é que tu foste cair numa coisa destas? Mas tu querias que eu fizesse? Tu não vês que ele tem uma pistola quase deste tamanho? Ah, pois era. Era quase tão grande como a cara de parvo que fizeste. És muito engraçado. Olha lá se não cai um dentinho com a gracinha. Zé, quer dizer uma coisa. O que é que foi? Tu também queres gozar comigo, é? Eu cá adorei, Zé. Estavas muito bem. Já parecia um filme. Um filme? Só se fosse terror. Olha, Tiago, se parasses chatear o Zé, levantasse a mesa. Vá lá. Não, não, não. Desculpa lá. Hoje é a Rita. Mas eu levantei ontem. Está bem. Eu levanto a mesa antes que se parta a louça toda. Deixa lá, Tiago. Se a louça se partir, eu ajudo-te a colar os cacos. Zé! Zé! O que é? O bebê falou comigo. O quê? Ó, oh, Luísa, que conversa era aquela do Rafa? Nada, Zé. Já sabes como são os miúdos, meteu na cabeça que o bebé queria sair. Ah, então, é natural. É normal porque está ansioso para que nasça o seu novo irmãozinho, não é? Aliás, também eu estou deserto para que ele saia. Tem calma, estas coisas levam o seu tempo. Sai quando tiver que sair, amor. Luísa, eu sei, mas parece que os meses não passam. Meu Deus, ainda um dia gostava de vos ver grávidos. Era o fim do mundo. Também, tu falas assim porque já tiveste 3 filhos, não é? E tu vê-se mesmo que nunca foste pai, Zé. Oh, Luísa, por isso mesmo. Deus é o nosso primeiro filho. Como é que ele será? Sabes que eu às vezes ponho-me a imaginar e vejo na minha cabeça como um desenho animado. Assim, e como é que ele é? Oh, lindo, parecido comigo. E se não for como tu imaginas, vamos devolvê-lo, é? Ora, Luísa, vai ser exatamente como eu imagino, tu vais ver. Olha, o meu ex-marido dizia a mesma coisa. Quando queria uma menina, nasceu o Tiago. Depois queria outro rapaz e veio a Rita. Luísa, o teu ex-marido era um idiota. Zé, não comeces. Luísa, só um idiota é que deixava escapar como ele deixou, não é? Beija-me, tonto. Mas o que é que foi? Tu começaste. Oh, querida, mas as grávidas ainda têm disso? Uhum. Olha, eu acho que há fruta no frigorífico. Não, Zé, fruta não. Então, acho que ainda há leite condensado. Não. Vemos o que é que tu queres. Agora? Pai? Quack, quack. Oh, that's his little game, is it? Shoot the duck! Shoot the duck! Shoot me again! I enjoy it! I love the smell of burnt feathers! Ainda bem que temos televisão por cabo. I'm an elk! Shoot me! No, I...
sei, eu não sei onde é que ia descobrir desenhos animais às 4 da manhã, Luísa. Já vais na segunda fatia do pão-queijo. Vocês podem se calar um bocadinho que eu tenho uma coisa muito importante para vos dizer. Obrigado. Não digas mais nada, já sei. Depois do que te aconteceu ontem, devem ter contratado para entrares no filme, não? Foi. Como assassino profissional e tu vais ser a minha primeira vítima. Não comecem já a discutir. Não vês que foi ele que começou? Bom, o que eu queria dizer... Vais vender o táxi, era já outra coisa, Zé. Mas o que é que se passa hoje? Toda a gente está a palpite, Zé? Eu posso acabar, se faz favor? Bom, eu estava a pensar pedir um empréstimo para comprar um carro novo. Boa! Mas há dinheiro para isso? Não sei, Rita, eu acho que sim. Mas eu vou precisar da ajuda do Tiago. Porquê? A gente depois fala nisso com mais calma. Bom, mas uma coisa é certa. Se eu me meter nisto, daqui para a frente, vamos ter de apertar o cinto. Apertar o cinto? O que é que isso quer dizer? Eu explico-te, Rafa. É assim. Como é que isso vai? Puta, desculpa lá, nem te ouvi. Esta matéria está a dar comigo em doido, mano. Química? Ah, isso é complicado, não? Uhum. Olha, Tiago, nós andamos sempre a discutir, mas tu sabes que eu gosto de ti como um filho, não sabes? Sei, Zé. Não te preocupes muito com isso, está bem? Ai, olha, se pedires dinheiro, também não vale a pena ficares muito preocupado, porque também com o que a mãe ganha, chega e sobra. Vou lá, que história é essa de precisares da minha ajuda? Assim, lá na autotáxis eles estão a precisar de alguém que atenda os telefones. Então eu pensei que tu podias trabalhar lá em part-time, sempre ganhavas algum, não? Que eu? A atender telefones? Pá, tu estás-te a passar, ou quê? Sempre era melhor do que andares para aí a fingir que estudas, não? Esquece, não é a minha onda. Ah, não é a tua onda? Então qual é que é a tua onda? Olha, a minha onda é mais a liberdade, o movimento, estás a perceber? Olha, mas olha, que movimento é o que não falta lá na autotáxis. Não, mas agora a sério, é para podias ganhar umas massas, sempre podias começar a comprar as tuas coisas com o teu próprio dinheiro. Tu não estás a perceber, Zé, é que isso para mim é como se fosse uma prisão. E gostava de ver também o que é que a mãe diz. Eu tenho a certeza que a tua mãe vai concordar comigo. Olha, Zé, é assim, tu não és o meu pai. E olha que eu com o meu pai sempre fui muito claro. Vocês têm que me sustentar até eu ter 18 anos, ok? Tchau. Telefonaram daqui a pedir uma ambulância para o senhor Júlio Dias. Oh, meu Deus, o meu pai. Pai! Zé, o que é que foi, Zé? O que foi? Doeu-te alguma coisa? A mim? Ah, não, nada. Não te preocupes. 5 minutos. Nada mal. Eu só estava a ver quanto tempo é que vocês demoravam a cá chegar, mas foi muito bom. Muito obrigado. Muito obrigado, 5 minutos. Olha, eu peço imensa desculpa, mas aquilo já não regula. Então, se não regula, bem, devia interná-lo. Certo. Zé, eu devo conversar com uma coisa. Quando tu me falaste deste médico novo, eu achei que havia marosca. Porquê? Então tu e a Luísa numa tentada ter criança há 5 anos e de repente aparece um tipo qualquer com uma receita mágica. Não dá para desconfiar, não. Claro, mas o homem tem uma grande reputação, ele é um grande médico. Até deve ser candidato ao prémio Nobel e tudo. Ele conseguiu com casais que andavam a tentar há mais de 20 anos comigo e com a Luísa terem falhado demais. Pois. Mas eu acho que é preciso ter coragem para ter tanto trabalho por causa de uma criança. Isto é como diz o outro, que corre por gosto não cansa. Não.
Espera lá, Zé, eu já andava para te fazer esta pergunta há tempos. Tu cozinhaste a criança com a tua matéria-prima propriamente dita ou... Tu és parvo ou quê? Então eu ia cozinhar a criança com a matéria-prima de outro gajo qualquer. Isso que é parvo. Uhum. Tá. Ai, não, desculpa, mas não dá. Não, a casa é enorme e dá um trabalhão a decorar. Não, não posso baixar o orçamento. Tá. Tá bem, tá. Depois encontramos-nos e falamos melhor sobre isto. Ok. Ok. Espera. Ok. Depois diz qualquer coisa. Tá. Mãe, o que é que tens? Acho que é o teu irmão a querer sair, filho. Mãe? Estou. Era uma ambulância com urgência para a rua Viana da Mota, número 2. Viana da Mota, número... Oh, diga-lhe ao velhote, mas é para encher-te a rua. Estou. Estou. Ei, não se esqueçam de mandar um postal. O que é que se passa? Como é que chegaste? A Zafira não disse que eu queria sair. Minha mãe teve contrações. Estava com muitas dores e desmaiando. E ela também disse que o bebê queria sair. Oh, Rafa, para com isso. Eu já te disse que ainda falta imenso tempo para o teu irmão nascer. O senhor Dias? Oh, doutor. A minha mulher. Como é que está? Tenha calma. Não. Ela abortou. Não. Então. Por quê? A sua mulher está com as contrações normais no parto. Parto? Oh, doutor, mas ainda faltam 4 meses. Pois, mas pelo estado dela, a criança vai nascer brevemente. Estão a ver? Eu não dizia. Isto é muito estranho, sabes? Nós fizemos uma ecografia aqui e está tudo normal. Francamente, eu não percebo o que se passa. Percebo, mas afinal, que raio de médico é você? Isto é um processo complicado, Sirias. Mas eu tenho a certeza que nós vamos descobrir isso. Olha, então veja se desconto. Foi você que nos meteu nisto. A responsabilidade é sua. E se acontece alguma coisa de mal à minha mulher ou ao meu filho, eu mato, meu filho. Calma. Tenha calma. Isto vai correr tudo bem. O que é que vamos fazer, Miguel? É de ser cesariana, portanto, era anestesia geral. É melhor assim para ela não ver nada. Isto já não deve faltar muito, não é? Mas já tens um. Estamos chegando. Vá, desde quando é que tu fumas? É para não chatear, ainda não é isso. O senhor não pode fumar aqui. Nunca viram um boneco animado? Rápido, com a impecadora.
senhora está livre de perigo. E o bebê? Infelizmente... O que é isto? Doutor! Doutor! O mundo de Patty. Estranho. Mãe! Meu filho! Meu Deus, o que é isto? Doutor! Doutor! Conseguiram o painel? Não está em lado nenhum. Aquilo? Aquele boneco é completamente impossível de apanhar. Aquilo não é um boneco. Aquilo é um ser vivo que nasceu sob a forma de um desenho animado, percebes? Isto é um fenómeno extraordinário. Uma revolução da ciência. E fui eu aqui na nossa clínica que o criei. É claro que sem querer, mas fui eu. Nós temos que o estudar, portanto, não o deixem escapar. Senhor Dias? Sim. Pode entrar, mas só um bocadinho, está bem? Então, como é que estás, meu menino? Rita? Pronto, querida, já passou. Está bem que vocês estão aqui. Rafa? Anda cá, meu pico roxo. Anda cá. Então, meu queridinho. Então. E tu? Como é que te sentes? Mal. Olha, tive um pesadelo horrível. E o que era? O nosso filho aparecia à minha frente, mas era um desenho animado. É o meu irmão. Oh, Rafa, eu já te expliquei que o teu irmão não vai nascer. Mas ele disse que queria sair da barriga da mãe. Pronto, acalma-te lá. Anda lá, puta, anda lá por fora. Já eu vai. Quero o meu irmão. Já vai. Anda lá. Ficas aqui um bocadinho sozinho que eu vou ter com a mãe, tá bem? Porta-te bem, ok? Até já. Querida, tu não te preocupes porque eu fico contigo. Não vale a pena, Zé. Não, não se fala mais nisso. Menos apanha um táxi e leve o Rafa para casa. Deus, minha querida. Deus, Tiago, Deus, mãe. Mas
Força, está em casa. Força. Aí tomem conta do avô. Está bem. Deixa-me. Posso, não aguento mais. Espera até chegarmos em casa. O que é que aconteceu? Fizeste nas calças, foi? Fiz. Vamos comer qualquer coisa, não? Eu não tenho fome. Pelo menos muda de roupa, olha como tu estás. Mas porquê queres que eu te esconda? Ai, porque os homens de branco me querem estudar. E a mãe não gosta de mim? Gosta, pois. Mas assustou-se quando te viu. Como é que me assustei? Não digas nada, senão vou-me embora. Pronto, está bem. Eu vou-te esconder. Ah, já voltaram. Então, como é que está a Luísa? Aconteceu alguma coisa? A mãe está bem. E o meu netinho? Um problema, avó. Eu queria tanto este netinho. O Zé prometeu que me dava um neto para brincar comigo. Maçãs. Queres que eu coma maçãs desenhada? Eu quero é comida a sério. Puto, o que é que estás a fazer? Vou comer qualquer coisa. Então, mas disseste que não tinhas fome? Mas agora tenho um bocadinho. Quer dizer, muita fome. Toma, escolhe o que quiseres. Eu cá gosto de tudo. Tá.
Agora vou só deixar cozer os camarões, como vêem o molhinho já está a ficar grosso. Depois irei polvilhar com esta salsa. E depois é servir. Aqui o nosso safio em molho verde. Parece um prato lá da banda. Na verdade, agora a minha terra nem banda tem. Antigamente tínhamos uma banda de música tão bonita, agora... É das urgências. Sim, faça favor. Eu precisava que me mandassem uma ambulância. Qual é o problema? O problema é que eu estou a ver desenhos animados no frigorífico e comida na televisão. O quê? O seu nome, por favor. Júlio Dias, Rua Viana da Mota, é o número 2. Outra vez? Ouça, não é de uma ambulância que você precisa. É de um colete de força. Estou. Estou! Esta, Rafa? Não fui eu. Olha, tu não mintas. Estou-te a dizer que não fui eu, juro. Então o que é que foi? O avô. Ah, eu mesmo. Que foi o avô que comeu o frigorífico todo? Se eu tivesse comido, achas que ele estava aí? Não estava, pois não. Pois não te queixas do colesterol, hein? Não, olha, Tiago, antes de ter o colesterol a subir, do que as calças a cair, como aconteceu com o Zé. O que é isto? Sou eu tão nervoso. Estás nervoso? Tu vê lá se te acalmas. Eu vou ao supermercado e já vem, tá? Até logo. Até logo. Que é o meu irmão. Ah, eu bem o achei parecido com o Zé. Tu já reparaste que o Zé tem cara de desenho animado? Meu avô, ninguém pode saber que ele está cá em casa. Ah, isso é que é impossível, Rafa. Porquê? Porque eu já sei. O avô não conta. Mais respeito, Rafa. Olha que eu sou o teu avô. Não, isso que eu quero dizer é que para além de nós os dois pais, ninguém pode saber. Mas então, tu, o Zé e a Luísa... Não sabem? Não, avô, não sabem. O meu irmão não quer que eles saibam. Qual irmão? O Tiago? Não, o desenho animado, avô. Ah, o desenho animado. Mas então, como é que os pais não sabem que tiveram um filho? Porque os pais... Olha, avô, eles não têm nada que saber e acabou. Está bem. Está bem. Olha, eu não digo nada. Mas só com uma condição. Qual? Tu depois deixas-me brincar com ele. Deixas? Zé, comeste alguma coisa? Já comi. E já te levei para casa também.
que eles estão? Olha, eu falei com o Rafa e já está tudo muito mais calmo. Socorro! Socorro! Socorro, ajudem-me! O que é que foi, Ritinho? Pá, que rebaldaria é esta? Na casa de banho! Havia dois olhos a olhar para mim! Dois olhos a olhar para ti, Rita? A sério? A sério? Eu estava a tomar banho e vi qualquer coisa a espreitar! Oh, Rita, tem calma, pode ser um rato. Onde é que vais, Rafa? Oh, Tiago, Tiago! Devo esclarecer-te que os ratos não espreitam raparigas no banho. É pá, não começo, avô. Vá lá, parem com isso e vão lá acima que o rato pode morder o Rafa. Ah. Então, não vais, avô? Não, não gosto de ratiços. E tu para andas a espreitar a tua irmã? Eu sabia lá que ela era a minha irmã. Pronto, agora já ficas a saber. Não voltas a fazer isso, está bem? É bem que eles pensaram que tu eras um rato. Porta, e agora? Já sei. Não, eu sim fico todo molhado. Tem de ser, quer que te vejam? Ah. Já vou, Tiago. Já vou. Então, viste? O quê? O rato. Ah, o rato. Ah. Está aí dentro, é? Bem... Deixa dentro da sanita, foi? Boa, puto. Agora não podes deixar isso. Já viste o que é que fizeste? É pá, calma, Rafa. Não é preciso ficar assim por causa de um rato. Não era um rato, era o nosso irmão. Calma, Rafa. Nós depois telefonamos para a câmara e eles procuram, vais ver. Meu irmão. Epá, para-me com essa história do desenho animado, Rafa. Epá, eu sei porque é que tu estás assim. Tu ficaste impressionado por causa do sonho da mãe, não foi? Não foi nada. Ela também o viu na casa de banho. Calma aí, Rafa. Eu vi qualquer coisa olhar para mim e não vi desenho animado nenhum. Coitado. Temos de ir procurar. Epá, não vamos procurar nada. A gente sabe que tu querias ter um irmão mais novo, Rafa, mas tu tens que perceber que a mãe perdeu o bebê. Não foi a mãe, fomos nós que o perdemos. Ele foi pela sanita abaixo. Vocês desculpem, ó Tiago e Ritinha. Eu até percebo que vocês não acreditem no Rafa. Ele é um rapazinho com muita imaginação, é sim, senhor. Mas com a autoridade que os meus cabelos brancos me conferem, eu também quero dizer-vos. Eu vi o desenho animado. Mas tem um assunto sério, avô. Não enches a cabeça do puto com essas maluqueiras, pá. Ó, Rafa, anda cá. Pá, viste o que é que fizeste? Eu vou falar com ele. Não, deixa. É melhor ir eu, Ritinha. Não te preocupes, Rafa. Eu tive uma ideia. Então, digam lá o que é que me queriam dizer. Olha, Zé, tu e a Luísa... Vavo, diz! Vocês não perderam o bebê. Oh, bem, o que é que tu estás para aí a dizer? O que eu vou estar a dizer é que o bebê nasceu. Pai, o que é que tu andaste a meter na cabeça do Rafa logo numa altura destas? O avô não tem culpa de nada. Eu é que achei o meu irmão ontem aqui na clínica. Oh, Rafa, tu não viste ninguém porque, infelizmente, o teu irmão não existe. Existe, pois. Ok, então vai lá buscá-lo para nós o vermos. Ele não pode, porque é um desenho animado. Oh, pai, por amor de Deus, deixa de parvoíces. O que o avô está a dizer é verdade, Zé. É claro que é. Mas vocês estão malucos? O meu filho, um desenho animado? Como é que isso é possível? Olha, Zé. Ele é assim. Pequenino. Tem o cabelo ruivo. É lindo. O que é que vocês querem? Vocês não compreendem que a Luísa está completamente arrasada? O que é que vocês querem? Queremos que acredites em nós. Ok, Rafa, então vai buscar para eu o ver.
Pronto, ok, já percebi. Ele não pode vir porque está a trabalhar na televisão. Não é isso. Ele foi pela senha e está abaixo. Rafa, mãe.